Olá galera, sejam bem-vindos aqui ao nosso curso de projeto de banco de dados. Nesta aula tratamos sobre funções. Como objetivos da aula, vamos falar sobre funções de grupo, entender o que é uma biblioteca de funções e como fazer o desenvolvimento de funções específicas. A bibliografia usada para a construção desta aula foi o livro do Silber Schatz e o livro do Navate, Sistemas de Banco de Dados. Antes de falarmos das funções do SQL propriamente ditas, vamos falar de algumas funções comuns. São funções que já existem em outras linguagens de programação, tipo linguagem upper, que transforma para maiúsculo, lower para minúsculo, system, que é uma função do sistema operacional, user, que identifica o usuário, now, que verifica o instante agora. São funções naturais dos sistemas operacionais. Em caso de dúvidas, vocês podem consultar as funções que normalmente acompanham a linguagem C. Um outro grupo de funções importantes dentro do SQL são o que nós chamamos de funções de grupo. As funções de grupo operam sobre conjuntos de linhas. Nós já vimos isso em outras aulas, mas vamos repetir aqui. Normalmente retorna um resultado sobre esse grupo de linhas e a cláusula group by é usada para agrupar linhas. Todas as linhas de uma tabela são tratadas como um grupo. Isto já foi apresentado em aulas anteriores. O SQL nos dá 6 funções de grupo. A função AVG de x retorna o valor médio de uma coluna. Exemplo, a média de salários de uma coluna. Max de x retorna o valor máximo de uma coluna x. Então, max salário, por exemplo. O mínimo retorna o valor mínimo da coluna x. Temos ainda sum x, que retorna a soma de uma coluna. Isso nos ajuda muito. Count x retorna os valores não nulos de uma coluna. Prestem atenção, valores não nulos de uma coluna x. Exemplo, count percentual de comissão. E o count estrelinha retorna o número de linhas da tabela. Considera inclusive os nulos. E nós podemos tirar muita vantagem exatamente dessa característica do count. Vamos a título de exemplo calcular o salário médio e a soma dos salários da coluna salário na tabela apresentada aí. Essa tabela já foi apresentada também em outras aulas. Então, vamos escrever select AVG salário, da coluna salário, sum salário from empregado. Na hora que eu executo, aperto o executar, ele volta AVG salário, como mostrado no fim do slide, e sum salário. Observa que o título da coluna, o título da tabela é o título que vocês colocaram no AVG. Na tabela agora estamos apresentando um select estrelinha from empregado, mostrando toda a tabela. Eu agora vou listar o maior e menor valor de sobrenome, salário e data de admissão. Observa que não é valor número, mas sobrenome e data. Mas a gente pode fazer isso porque o SQL trabalha com a codificação do ASCII, Então ele também funciona. Vamos ver. Está aí a consulta. Select max último nome, mínimo último nome, max salário, mínimo salário, max data de admissão, mínimo data de admissão, from empregado. Olha o que apareceu lá embaixo, quando a gente executa. Max, último nome, Velasquez. Mínimo, último nome, Neves. Max, salário, 2.500. Número, tudo bem. Mínimo, 2.500. E olha a data. Então, nós podemos também usar o SQL. Não é uma coisa muito rotineira, mas nós podemos usar isso. Então voltamos aqui a apresentar a tabela, select estrelinha from empregados, e agora eu vou querer contar a quantidade de empregados e a quantidade de empregados que possuem gerente. Observa que eu vou me valer do count com null. Então vamos ver. Então, select count estrelinha vai contar todas as linhas. Count ID só vai contar os diferentes de null.
Count ID, os diferentes de null. From empregados. Olha o que apareceu lá embaixo. Count 6, porque tinha 6 linhas. Count ID, porque tinha 6 linhas. E Count ID gerente, tinha um null, só apareceu 5 linhas. Então ele não conta o null. Outro exemplo interessante é quando eu quero listar quantidades de alguma coluna, mas eu quero diferentes. Então, por exemplo, listar a quantidade de cargos e ID que eu encontro diferentes na coluna cargo e na coluna departamento. E eu vou me valer do comando que a gente já conhece, que não aceita repetições, que é o distinct. Vamos lá. Então observa, select count cargo, vai contar os cargos. Select count distinct carg, ou seja, não vai aceitar repetições nessa contagem. Count ID. Count distinct ID, então não vai aceitar repetições. Então vamos ver o que deu. Count cargos tem 6, porque são 6 linhas. Count distinct são 5, porque 1 é repetição. Count departamentos são 6 linhas, mas eu só tenho 3 departamentos, então ele apresentou os 3 departamentos. Isso também aqui é muito útil da gente usar o distinct quando não quer repetições, tá? É muito comum a gente trabalhar com funções com a cláusula group by expressão. O group by, ele faz o grupamento dentro de uma coluna. Então produz uma linha sumarizada para cada grupo de linhas selecionadas. Aí está a sintaxe: select o nome da coluna ou colunas, from tabela, qual é a condição, e eu vou grupar segundo uma expressão. Vamos ver alguns exemplos. Então, aqui eu quero listar a quantidade de empregados, salário médio e a soma dos salários dos empregados em cada departamento. Ou seja, eu vou grupar por departamento para ter essas informações. Então eu vou dar um group by departamento. Vamos ver. Então, escrevi select ID departamento, cargo, count estrelinha, AVG salário, sum salário. From empregado, group by ID departamento, cargo. Observa que ID, departamento e cargos tem que pertencer ao select, porque senão isso vai me apresentar um erro. Na hora que eu executo, ele executou lá embaixo, ó, ID departamento 30, carga presidente, 1, tem, a média de salário é essa daí, porque só tem 1. Observa a terceira linha. ID departamento 20, vendedor, tem 2, a média é 3.750 e 7.500, né? Então ele me abriu, grupou por departamento e me apresentou as totalizações que eu pedi por departamento, tá? Então, primeiro ele fez o ID departamento e dentro do departamento ele fez o ID do cargo, tá certo? Nós podemos até ter 256 sequências de group by. Corrigindo, até 255 sequências de grupamento. Assim como nós fizemos para Story Procedures, o SQL nos permite definir funções. Uma função é uma sequência de comandos SQL que eu encapsulo e obrigatoriamente retorna um valor e tem parâmetros de entrada e trabalha com variáveis locais. Nessas funções construídas, nós temos basicamente dois tipos de funções. Funções escalares são aquelas que funcionam semelhante às funções das linguagens de programação. Eu coloco um valor e ele chama a função e ele me retorna um único valor. E temos funções que voltam a partir de parâmetros de entrada, ele retorna toda uma tabela como resultado do processamento. Então as funções podem ser escalares ou de tabela. Então, como já dissemos, uma função escalar retorna um único valor, né, com um tipo pré-definido de dados. Uma vez declarada, você pode utilizar ela em qualquer parte do teu SQL. É uma expressão com o comando select, muitas vezes tem a cláusula where e having. Uma expressão com order by, group by, tudo bem. Uma expressão com a cláusula set e um comando update. Uma expressão com values no insert. Tudo isso nós podemos trabalhar na função. Então, nós estamos mostrando aqui a sintaxe geral da criação da função. Como é da linguagem de descrição de dados, o comando é create. Create function, para saber que é uma função. Nome da função, parâmetros de entrada. Entre parênteses, logo em seguida a palavra retorna, o tipo de parâmetro que vai ter retornado.
Depois, entre begin e end, eu vou escrever os comandos e o valor que vai ser retornado dentro do begin, eu boto return e o valor de retorno. Tá? Esse valor de retorno tem que ser compatível com o tipo que você declarou. Temos algumas regrinhas de sintaxe para a gente escrever uma função. A lista de parâmetros de entrada segue o mesmo formato dos procedimentos armazenados, Stored Procedures. Não havendo parâmetro de entrada, você deve colocar os parênteses para indicar que é uma função. A cláusula retorno deve retornar o tipo de dados pela função, é obrigatória. Entre as palavras begin e end, onde você vai escrever o corpo da tua função, você bota comandos SQL. Antes de fechar o teu end do SQL, você tem que dizer qual é o valor retornado. Então tem que ter a cláusula return, é obrigatório. Pode ser uma variável ou uma expressão. E ainda podemos ter declarações de variáveis locais utilizando o comando declare. Declare o nome da função, declare o nome da variável e tipo de dado. E aí você pode usar essa declaração, essa variável. Uma função é muito simples de ser utilizada e muito útil. Então, para criar uma função que retorne a quantidade de produtos vendidos, por exemplo, criei aqui, create function total vendas, observa o parênteses, retorne int. Begin, declarei uma função, declare quantidade de vendas int. Aí coloquei select. Eu declarei essa quantidade de vendas exatamente para me facilitar para depois fazer o retorno. Olha o que eu estou retornando lá. Quantidade de vendas, ou seja, a declaração que eu fiz aqui em cima. Aí botei select sum comp total into, quer dizer, bote essa soma toda, into é na atribuição, em quantidade de vendas. Então eu somei essa coluna, guardei em quantidade de vendas, from compras e retorno quantidade de vendas. Então ele vai me retornar exatamente a variável que eu declarei aqui. Tá? Então é simples. Precisa ter um pouquinho de prática e usar sem medo. Repetir aqui a função, só para a gente dar mais uma reflexãozinha nela. Create function total vendas, returns ints, begin, declare quantidade de 20, select sum, comp total into quantidade de vendas, guardei na variável, from compra, retorne quantidade de vendas, end. Terminou a função. Vamos fazer outra função agora passando parâmetros. Vamos lá, create function total vendas 2, eu vou passar o código do produto. Eu quero só que essa função me retorne o código de vendas quando eu passo um produto. Esse código do produto é um int, está aqui. Então, returns int, vai retornar o inteiro. Então, begin, declare, botei aqui uma variável para guardar o valor, quantidade de vendas int, select sum, comp total, quer dizer, nessa coluna, into, quer dizer, atribuir em quantidade de vendas, from compra, where, aí botei aqui, dentro da tabela, comp, código do produto, igual ao código do produto que eu passei. E ele vai me retornar, porque eu guardei ali into quantidade de vendas, quantidade de vendas. Com isso eu volto o total de vendas de um produto, ok? Aqui nós estamos apresentando o uso de funções no MySQL, né? Então, select estrelinha from produto, aparece toda a tabela de produto. Select from clientes, select from compras. Então, está aqui, tem um banco de dados relacional. Nos exercícios abaixo, se você precisar, para o vídeo e volta, tá? Então, vamos ver o uso de funções em cima dessas tabelas. Então vamos criar uma função no MySQL. Create function total vendas, abre parênteses, retorna um inteiro, begin, declare quantidade de 20 int, as mesmas que nós vimos ainda há pouco. Select sum comp total into quantidade de vendas. From compras, retorne quantidade de vendas. Esses dois tracinhos aqui é porque para eu poder usar o ponto e vírgula na declaração da função, eu tenho que trocar o delimitador lá em cima. Delimiter eu não botei. Mas é porque ele já vinha assim, tá? E aqui eu estou dizendo que o delimitador é isso. Na hora que eu dou Enter, ele dá OK. Com isso, porque o ponto e vírgula é delimitador natural, então ele precisa ser trocado, senão vai acusar um erro. Então está criada a função. Embaixo, create função total vendas 2, código do produto int. A mesma coisa, retorne int, begin, declare quantidade de vendas, select sum comp total into quantidade de vendas, from compras, where,
compre para o código do produto igual ao código do produto, retorne quantidade de vendas. O sistema respondeu ok, tá? Então está criada as tabelas, está criada as funções. Observa agora a utilização. Se ela já é uma função que está dentro do SQL declarada, eu posso chamar ela dentro do select. Ó, select total vendas. Ele já me deu a tabelinha aqui de vendas. Ou select total vendas, um produto qualquer. Deu um produto aqui, tá? Outra coisa que nós podemos usar é também fazer atribuições com esse arrobazinho aqui, tá? Set arroba total igual a total de vendas. Na verdade, esse valor total de venda vai ser guardado nessa variávelzinha aqui do SQL, tá? Então, se eu der um select total, né, essa é uma maneira de eu criar uma variável interativamente, né, para guardar o resultado de uma função. Então, se você mandar selecionar essa variável com uma variável de trabalho aqui, ele vai dar 132, tá? Então tá aqui no cantinho para a gente ver aqui, ó, select total vendas, total 3, e botei aqui também a atribuição jogando nesse arroba, que é uma declaraçãozinha total de vendas, e select arroba total, né? Então é questão da gente treinar um pouquinho, tá? As funções podem ser usadas normalmente no código. Observa, por exemplo, aqui, select produto as código, ou seja, estou dando um sinônimo para código do produto. Produto as nome. Total de vendas 2, código do produto as venda. Então já estou usando a função e atribuindo que vai ser guardado em vendas, from produtos, onde total de vendas 2 do código do produto é maior ou igual a 15. E se ele for maior ou igual a 15, eu quero que ordene por código do produto, tá? Então, a gente pode usar ela normalmente, como em todos os comandos nós usamos agora. Ela passou a ser um comando da tua linguagem. Como a função está sendo declarada na linguagem de descrição de dados, se você quiser eliminar a função, basta dar um drop function, o nome da função, porque ela elimina a função, né? Elimina qualquer estrutura, o drop. Então, drop function total de vendas eliminada. Drop função vendas 2 também está eliminado, já não existem mais. O recurso de funções, assim como do Story Procedures, é muito importante para a gente otimizar os nossos sistemas de SQL, fazendo uma coisa mais eficiente, guardando, podendo fazer críticas, fazendo coisas mais sofisticadas. Então, vamos praticar, começa devagarinho e vai ao pouco aumentando. Se vocês precisarem de novos comandos, do whiles, etc., procura ver o manualzinho do MySQL ou do próprio Oracle e desenvolver. Bem, com isso a gente termina essa aula, lembrando para você que é uma introdução, né? Se você gostou desse vídeo, recomende para os seus amigos e se inscreva no canal. Até a próxima aula.